She thinks I'm a little lazy. I think she's a little crazy. We like summer and we like spring. Watching wrestling in the rain. She ain't shy, she speaks her mind. Tough as nails and smooth as wine. We burn hot as kerosene. Baby, we got our own thing. She ain't skinny and night tall. Olá, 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 sejam bem-vindos a mais uma tertúlia da de Nascar. Desde já pedir desculpa por não termos estado presentes aqui em antena na, na semana passada. Infelizmente os compromissos aqui não possibilitaram a nossa visita às vossas casas, ou os vossos carros, às vossas casas de banho também, caso sejam daquelas pessoas que podcasts na casa de banho, também pode, pode acontecer, tomam um banhinho, tem ali uma coluna ali a bombar forte e feio. Aqui estes, estes malucos que gostam de falar de corridas em ovais. Um, antes de irmos para toda a ação, porque o que não faltou foi a ação, e até fizemos história nas na carnes neste fim de semana. Já sabem, sigam o Vamos falar de Foi no Twitter, Facebook, Instagram um, e claro está, para quem nos vê no YouTube e para quem utiliza que o YouTube também no YouTube, também temos o um podcast disponível nas plataformas de, de podcast. Uh, daqui uns meses não terão um Google Podcast, mas isso são coisas do Google. Nas restantes tempos estamos estamos sempre lá. Uh, não se esqueçam também podem sempre apoiar aqui o projeto através da, da do Patreon, patreon.com.br Sejam patrões ajuda aqui o projeto. Tem muitas regaleias, tem tem episódios especiais, por exemplo do Pináculo. Com o, o João Amaral, sempre muito interessante. Uh, sejam patrões e tenham esses uh, benefícios. O meu nome é David. Comigo esta semana tenho o, o Miguel Bento, para falar do quê? Para falar de mais um Fotofinish. Basicamente a temporada de 2024 tem sido Photofinish atrás de Fotofinish. Desta vez na corrida do, do Kansas, na né? Kansas Speedway carl Larson desceu sobre Chris Buescher um milésimo de segundo isto significa o quê? que um, Kurt Busch e Ricky Craven deixam de ser a margem mais curta uma vitória na NASCAR era de 0.002 passa a ser então 0.001 um milésimo de segundo vitória para Larson Miguel, mais uma vez NASCAR um, a fazer história é verdade, é verdade esta, e já é a terceira, já é a terceira este, esta temporada, fizemos 003, 002 e agora batemos o recorde 001, não há 203. Uh, é verdade, e por acaso antes de entrarmos aqui no ar estava aqui a, a ver um bocadinho também como é que isso, como é que era feito, como é que era tirado o como é que era tirado o, fotografia, fotografia. Tecnicamente. o é tecnicamente <laughs> como é que era tirado a fotografia. É uma coisa que é já usada. Em diversos esportes que, que tenham algum tipo de medição, ou seja eles até mesmo corridas de cavalos, saltos é, em comprimento, sei lá, tudo o que tem a ver com, com chegar a um determinado ponto é, é tirado. Basicamente, são câmaras de alta velocidade que vão tirando uns frames e, e aquilo é despoltado pela passagem do carro na linha de meta e depois é cruzado. Não foi? É que eu tive, tive conversas com algum pessoal. Que disseram, ah, vá lá. Uh, o Chris Boucher não deve estar muito contente com o tipo que pintou a linha depois de jantar e tal, ou depois do de almoço. Que pronto, porque aquela linha ficou ali um bocado aos S e que era isso que, que determinava. Não é uh, os carros, como se sabe, têm os dispositivos que, que fazem, uh, pronto, fazer a marcação do tempo por volta. Aquilo é tudo automático, Sim, com os acompanharem detalhes. É, se acompanhando o lifetiming, esse Sim. dispositivo é acionado a todas as voltas, ou seja, Sim. o lifetiming segue os carros pela reta da meta. Exatamente. Por isso é que há ultrapassagens durante a volta que não são, não são contadas no lifetiming e as estatísticas são contadas como. Um, ai, agora não sei o nome em português. Mas, mas são ultrapassagens que não são contadas para a estatística, teoricamente. Pois é atualizada a posição dos carros no final da volta e pronto, e dá aquela e depois pronto isso foi tudo foi tudo cruzado claro que nós o início que nós vimos até por isso é que ficou durante, muito, durante algum tempo o Chris Boucher em primeiro que não estava tudo a ser um, estavam, estavam a ser tudo cruzado as informações para, para terem a certeza de quem tinha vencido uh, agora de facto foi uma corrida que um, não sei se queres passar já para aí para aí Opa. ou queres vamos, vamos vai, podemos me lançar um não grande é coisa, coisa para, para assinalar aquilo. São várias Não. fotos todas comprimidas numa, até se repararem a foto disponível, o carro do Chase Elliott. olhem para o carro número 9, parece que é, é. um carro que está tudo espalmado. É. Não, mas o que eu acho interessante é que já, já é a terceira, terceiro finish, terceira finalização uh, deste ano. E nós estávamos mais habituados a ver isto em taladegas e deitonas e tudo mais, e temos agora. Temos fotofinas sem cansas, que eu acho que é uma coisa fantástica. É? Pista intermédio. E muito da, da competitividade destes carros, nós temos vindo aqui a, a falar ao longo do, dos nossos programas. Mas sim, se quiseres ir para a corrida, podemos ir para a corrida. Até porque a corrida, olhando, se olhares só para as bandeiras amarelas e essas coisas assim até não parece ter sido uma corrida assim tão interessante porque o primeiro e o segundo segmento correram em, em bandeira verde tiveste paragens em, nas boxes em bandeira verde, dá sempre ali outro picante mas não aconteceu assim grande coisa houve alguns erros, por exemplo o Carl Larson uh, e a sua equipe erraram numa uma da, das paragens deixaram o um Macaco, o Carl Larson acho que é a, prim é a, primeira, a primeira vez sim. Este ano, Acho que é mas assim. o Daniel voltou a errar. O Daniel e a equipa número 11. Foste estar azar a, a equipa. Ah, eu não disse. Eu. Foste ele de falar deles de é agora, agora. Ele é quem a quem que tem é é Exato. Ah, pronto, isso é um aliciante, mas não foi assim tão aliciante ah, porque o Daniel tinha um carro claramente virado para os tintes mais longos, ou seja, ele após 10, 11, 12 voltas era aí que. Começava a brilhar o carro número 11 e começava a andar para a frente. Depois tu visto outros pilotos, principalmente no fim. O Brad Keselowski, também teve um pouco essa, é assim? digamos, essa afinação, essa estratégia. De o carro mais para, para os mais longos. Mas depois chegou o terceiro segmento. O terceiro segmento foi uma paródia de, de bandeiras amarelas. E quando pensávamos que íamos ter uma corrida por combustível ou gestão de pneus, surge o calbus que do nada, sozinho da vida, digamos de passagem, perde a traseira, coloca a bandeira amarela em pista, Isso. vamos para prolongamento e depois, Miguel, isto aqui é como tu gostas. É combustível o suficiente para andar não sei quantas voltas a prega fundo. Já, exatamente, exatamente. Sim, ali não há. Como eu costumo dizer, aqueles pneus não vão para o museu. Aquilo é <laughs> é rasgar completamente, é, é dar tudo dar, dar tudo o que tens. Uma coisa que eu, que eu tenho achado interessante nestes carros também é o, sempre que é preciso assim um short run. Há sempre que há, há, há muita gente que tem bastantes dificuldades. Podem ter um carro muito bom, muito bom para o long run para os, para os tintos longos, mas depois em short run ficam um bocado aquém, okay. uh, ou ficam presos. Ou estão Estão demasiado soltos e tudo mais. é porque uh, a afinação podemos dizer que é mesmo muito diferente. Não? É, não, é, é, o é, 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 intermédio isso. é muito difícil de achar. Isso, sabes? Pronto, tendo, obviamente, sempre, é o que eu gosto sempre de fazer, e acho que é importante, o, o devido distanciamento entre a realidade e o, e o simulador. Isso é uma coisa que, pronto, como tu sabes, eu, eu, eu corro, corro bastante com estes carros semanalmente, virtualmente, obviamente, não é racing mas é algo realmente que nós nos no simuladores também sentimos muito. Temos um carro muito bom de distinto longo, mas depois precisas do ajuste para, para, os, para, para seres rápido em 10 voltas e é muito difícil, é muito difícil mesmo. E, e, e hoje, tem, pronto, é pá, tem, tens pilotos que se adaptam melhor a isso, Uh, o Kyle Larson, por exemplo, é um deles, adapta-se, mas esse é, pronto, é daquelas é, é daquelas que, é assim, é, é... Um, que a questão do Kyle Larson tem muito a ver com o Cliff Daniels. Sim, sim. O Kyle Larson pá. não sabe afinar carros. O Larson ele... senta-se e diz: Ah, esse carro está muito solto. E o Cliff Exatamente. Daniels não sabe como é que é. e Ah, ok, está bem. É isto. Vai. O, problema é que, o problema é que o homem só sabe andar rápido. Ele não sabe andar no intermédio. <laughs> ele só sabe andar rápido já já semana passada quando ele caiu lá para trás depois e depois veio para a frente que foi como costuma dizer foi o Vesta Vias uh, mas uh, eu gostava eu, eu, eu gosto muito do Kyle e tudo mais mas pá, fiquei com pena do Chris Boucher e da fora repara que o Chris pena. Boucher uh, nós também já falámos disso e isto também se aplica mais um bocadinho às super que é o ir lá para trás do, do pelotão nas Super Speedway tu começas a ter alguma dificuldade em voltar ou regressar para, para a frente? Uhum. Ou levas mais tempo, digamos assim, daí a, a maior dificuldade. O Chris Bucher foi penalizado. O Chris Bucher foi para o, para o final da, da grelha e andou e chegou lá à frente. Estratégia de boxe também, então última paragem. Antes de dizer isso, Miguel, a última paragem. Qual foi a primeira coisa que tu pensaste? Dois pneus ou quatro? Para o Green White Checker ou para o final? É para o final. Para o final? Eu, eu Por eu... causa a bandeira, que... a bandeira amarela do, do, do Bush. Eu, eu iria para uns dois pneus. Eu iria para dois pneus, para a estratégia de dois pneus. Foi a estratégia vencedora, tecnicamente. Sim. A verdade é que o Martin Truex Jr. não se posicionou mal, apesar de foi a primeira coisa que eu pensei. Porque o Martin Truex Jr. foi o primeiro piloto à saída da vida dos boxes com quatro pneus uh, novos. É. Mas é, o o que este carro tem é que basta basta ter os dois pneus que já te equipara bastante ao, aos carros com quatro. Uhum. Portanto, comparativamente com o Xfinity, o Xfinity é ao contrário. Estes, o que é que vai, estes, o que é que faz? No princípio, naquelas, sei lá, 10, 15 voltas, vamos pôr 10 voltas, 10 voltas, pneus novos. Pá, tu tens quatro e eu tenho dois. Dependendo, claro, se eu tiver 40 voltas, não é? Obviamente. Agora, se não for acima assim Ah, eu não digo não... isso, olha o Todd Gilland. O Tod é quase o terceiro segmento, o segundo segmento inteiro e um bocado do terceiro com pneus do lado do. É porque... Ai! De um dos é lados. Por... Acho é porque porque os, os, os pneus de... do cup, porque os pneus do Cup eles têm, uh, têm, eles têm aquela vida útil ali dos dez, das 10 voltas, se os pilotos quiserem aquilo, bate recordes. E depois a quebra. É muito pequena. Tem. A quebra não é. não é E é uma quebra que depois não não continua. Imagina. Eles fazem 30 voltas em 32 -0. Se manterem os pneus e fizerem mais 40 voltas, eles vão acabar a fazer 32-0 na mesma. Porque o pneu chega tipo aquele É o máximo que ele vai degradar, é aquilo. E depois quase parece que dura para sempre. Claro que isto depois entra aquilo que o piloto pode fazer, não é? Enquanto, por exemplo, por isso é que tu vês, é assim. Quem é que normalmente ganha corridas ou quem é que aparece lá na frente? São os últimos a parar. São os últimos a parar, porque ainda assim, claro que os pneus mais novos vão ter sempre vantagem, num sentido vão ter os pneus mais sempre, velhos. Sobre Sim. os pneus mais velhos. Mas, principalmente, naquela, hum, naquelas primeiras 10 voltas. Na Eles janela da operação. Ter, é, aquelas 10, 15 primeiras voltas. Claro, mas tem que ser um, um puxar entre trás, vamos chamar um puxar, um puxar com cabeça porque também se degradas o pneu ali em demasia ou sobreaquece depois também acaba por, por a quebra acaba por, ser, por acontecer mais rápido apesar de depois não ser uma coisa que vai se continuando sempre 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 a degradar a quebra acontece mais rápido e depois o que é que acontece tu, tu acabas por equiparar os teus pneus mais rapidamente ao carro aos carros que pararam um, antes de ti percebes quer dizer te estragas o pneu primeiro enquanto no Xfinity não o Xfinity quem, os últimos a parar realmente tem muita vantagem porque o pneu depois quebra mesmo imenso tu vês os pneus da Xfinity Series tipo, eles entram num buraco e quem e quem tem o pneu mais novo voa em relação a eles, enquanto que no, no Cup não é, não é tanto assim, o ganho é menor o ganho é menor, mas uh, mas, mas quem, quem quem para no fim tem sempre mais vantagem porque depois aquele, imagina, tu perdes uh, sei lá, 3 décimos por volta e eu, o meu pneu aguenta, uh, consigo ganhar 5 décimos por volta. E se for preciso, fica a ganhar 5 cinco, cinco décimos por volta durante 20 voltas. Pronto, isso no, no instantinho mete um. Consegues das duas uma, ou ir de trás para a frente, ou se estiveres à frente, de frente, não podes manter. Ou ir de frente para trás, exatamente. exatamente. <laughs> é essa a parte interessante dos pneus que são chatos, de facto eles não se desgastarem muito, mas é essa parte que é engraçada. De olha, mas por falar em desgaste de pneus uh, Sim, aqui, falar sobre uh, isso. a pista de Kansas Speedway, foi uma pista os americanos gostam e apelidam estas pistas assim de cookie cutters nós em português apelidamos isto de raladores de queijo, ou seja, são pistas que o pneu se desgasta muito facilmente e eu há pouco falei que foi no final, mais para o final da corrida, tu tinhas pilotos a fazer duas coisas, que era Gerir pneus e gerir combustível, sei que não é uh, a melhor qualidade que gostas num, numa corrida. Para mim é, é sempre bom porque acho que isso existe. Não, isso eu gosto. Uh, eu só não gosto de ver isso é numa Tanteitona toda tela a ver. Acho esquisito. <laughs> quer dizer, eu não gostar é daquelas coisas. A gente quer é molho, eu que é pancadaria também. Porta com a questão é essa Miguel, aqui em Kansas nós tivemos as duas as duas aliadas, ou seja se não houvesse aquela bandeira amarela por parte do Calboche tínhamos corrida de combustível e corrida de pneus exato um, no geral o que é que achaste desta, desta, desta combinação o que é que achaste da, da pista certamente não era uma pista que tu esperasses que, que fosse-se atirar isso tudo e no fim ainda tinhas um um fotofinish. Enquanto é vais verdade. falando, eu vou-vos mostrar a razão também porque eu digo que a degradação dos pneus foi muito grande. Isto para, para quem vê quem nos vê no YouTube vai perceber, para quem nos ouve em podcast já explico quando tiver aqui a uh, mostra. Sim, é assim. A pista de Kansas é uma pista que hum, muito facilmente pode levar um, a, um a um desgaste extremo. Por causa do, da utilização da, da linha exterior. Costuma-se dizer que quanto mais próximo tiveres no muro em câncer, mais rápido vais. Uh, durante os treinos, já vimos, vimos alguns pilotos a, a irem ao muro, irem aquilo que a gente chama as, as riscas, né, as stripes uh, de câncer. Uh, houve alguns que, que foram lá e o próprio, até o próprio William Byron bateu forte no muro no. no não sei se foi nos treinos, foi no Qualify. Cadê? Foi nos treinos, foi nos treinos. De... Pronto, bateu no muro. Porque realmente a ideia é ir o mais próximo possível do muro. O problema do, do, de Kansas é quando tu... O, o, o David já está a colocar. Ora, aí está. O problema de Kansas então, é... deixa-me só explicar colocar... para quem nos ouve aqui em podcast. O, o, que, está, o que eu tenho neste momento são, é uma imagem de dois pneus. Foram os pneus retirados do do Carl do Larson na última paragem que ele fez tá bom, antes uh, de uma das Green, White and Checkers bandeira um, xadrez uh, verde e branca e basicamente o pneu dianteiro direito está todo desfiado, está completamente nas uh, nas lones. de e recordar o Larsen é, é. dianteiro direito o Larson andou a batalhar pela primeira posição com o Ross Chastain e também Daniel durante grande parte da, da corrida. Sim, isto acontece porque. Pronto, que para quem, que para quem está a ver, depois passa aqui no, no, no YouTube para espreitar. Isto acontece porque. Eu não achaste a minha explicação excelente. Achei, achei. Achei. E, e, e isto acontece porque. Então é preciso ir ao YouTube então. Eu, eu, reparei, eu reparei que o, o, o Kyle. Por acaso foi uma coisa que me surpreendeu, porque normalmente o Kyle Larson é aquele gajo. Vai lá para cima para o muro e fica lá e nunca mais de lá sai. Ele por acaso estava a explorar uma linha mais intermédia e estava a conseguir ser bastante rápido ali. O problema é que esse, é, E provavelmente limpou em a pista ou levou sim, alguma sim. para lá, etc. A linha do centro estava a funcionar muito bem. O grande problema dessa linha do centro é que uh, o, o, a, a pista tem um banking meio que progressivo e o que acontece é quando eu, como eu costumo dizer que é o encaixe do carro na pista e na linha do meio, principalmente, onde ele estava a explorar, o carro meio que fica a, a roda da frente do lado direito meio que fica ali numa uma uma transição né? numa numa espécie de uma transição e isso faz, faz um desgaste em faz um desgaste um bocadinho acentuado o que, é que, o que é que faz uma grande rotação por isso é que a linha do centro funciona porque o carro ao ficar ali ele meio que fica a frente do lado esquerdo fica numa parte mais baixa, a frente do lado direito fica numa parte mais alta e o carro meio que roda sobre ele próprio na pista, só que isso desgasta completamente os pneus que estão, nesse, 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 que estão nessa parte nesse mais, nessas partes desniveladas, pronto e o Kyle estava realmente a ser rapidíssimo aí mas à conta, à conta desse desgaste excessivo esse pneu, mais uma volta ou outra ia arrebentar ia, ia, ia acontecer a ia acontecer alguma coisa, mas mas sim, hum, eu gosto de ver este tipo de problemas a acontecer, desde sim. que os pilotos não vão de frente para o muro, gosto de ver este tipo de problemas a acontecer, porque acho que isto cria bastante hum, tática dentro da própria corrida, dentro dos pilotos, versus o seu carro, o seu chefe de equipa, etc, etc, para maximizar aquilo que eles têm, e... e eu, eu gosto disto, eu gosto disto, porque isto faz os pilotos procurar outras soluções, faz os chefes de equipa procurar outras soluções e a corrida tem a ganhar com isso. E aqui a grande, a, a grande resposta a isso é que tivemos uma corrida, como tu disseste, e bem, que se não fosse a bandeira amarela, e estar ligada a um, uma gestão de combustível e de pneu bastante, bastante alta. Por isso é que. No final, viste ali, rapaziada, eu olho aqui para o top 10, mas pronto, isto depois ah, ali, eu vou ali uma amálgama. É, mas é a grande. A grande. Se não houvesse Bandeira amarela, o, o Kaslowski não sei se chegava para a vitória, mas chegava-se muito mais à frente do sim, que. Sim, do estava, que rápido, estava a andar muito But rápido. O Brett no final. Uh... Teve aquele período, Daniel, no primeiro e no segundo segmento, que foi Sim, o, o mais problema. longo foi um daquele carro número 6. Funcionou. Ele parou um pouco antes e atirou aquele carro lá para a frente, e no final está. Era dos mais rápidos em pista. Oi. O nosso amigo bloqueou um bocadinho, o nosso amigo David. David estava a dizer que o Brad Keselowski foi um dos carros mais rápidos em pista, e sim, pronto, isto vem de encontro àquilo que estávamos a falar, que era uh, a vantagem que é parar mais cedo neste, neste next-gen, versus, por exemplo, o Xfinity, porque parando mais cedo realmente consegue ser mais agressivo no início da, do, do stint, conseguimos ser mais agressivos no, no, no princípio do stint e, dessa forma, depois encurtar uma distância que os outros já não, já não conseguem uh, contrapor. Estava ali, estava a tentar dar aí continuação ao que estava a, a dizer, estava a dar contexto ao que estava a dizer, pelo que acho durante um segundo, ah, mas, mas pronto, basicamente é isso. E olhando para o, para o top 10, o Brett Kaslovski acho que foi o não beneficiado com a questão da bandeira amarela. Agora, uhum. olhando para o top 10, eu venho aqui novamente é. falar: é. Por Exemplo, é Noa Exatamente, Noah Gregson. No Graxon, Michael, é Michael McDowell, Alex Bauman, não. Uh, pá. Não mas se tu no não início graxi. da temporada dissessas sem, assim, olha, cortasse, bate Carro 10. Não, vai, vai ter um carro a andar um carro. no top 10. Tu dizia, ah, está um louco? <laughs> <laughs> Porque eles, não, não. Pronto. Na temporada tu... tu talvez dizias, olha, a Stuart House vai ter um carro lá na frente e é o Noah Gregson. Dizias, ah, não, está bem, se tiverem um carro lá na frente talvez seja um Chase Breeze. Qualco, Mete mais tabaco Com a, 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 a sua experiência e tal, e qualquer coisa. Não, meus amigos, é o No. Gregson. Okay. Foi terceiro na qualificação, andou 3 quartos da corrida entre os 10 primeiros. Uh, foi mais para trás quando teve de vir à via das boxes e afins normal do, dos ciclos de, de paragens em bandeiras Verdes, mas andou sempre lá na frente e andou yep. a batalhar pela, pela décima posição, até fez um fotofinish. <laughs> acho que foi no final do segundo segmento. Ou no, foi, foi no final do segundo segmento com o J. para o ponto final de, de segmento. <laughs> ah, é assim, é o no Gregson e estas, uh, estas últimas semanas têm sido muito, muito. Uh, benéficas para a Artaz, principalmente para o Noah Gregson a Artaz também já começa a ter outros uh, pilotos, como por exemplo o Chase Briscoe também tem tido algumas uh, corridas que anda ali entre os 10 por mês, não tem conseguido finalizar muito lá, mas a verdade é que vai, por menos para mim continua a impressionar estas uh, prestações do carro no 10 e do, do Noah Gregson hum, sem dúvida, sem dúvida eu, se me dissesse no princípio da, da temporada que era o carro 10 que ia, que ia levar a tua tarça para a frente, nesta temporada, e dizer que eras que, que pronto, que ia dizer onde é que tinhas apostado. Estavas que a tomar uns lá... compromissos muito esquisitos, não eu perguntava pá, então é, então onde, é forma... onde é que andas a colocar as apostas, que eu vou lá por 10 euros contigo. <risos> <risos> Porque realmente não, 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 pá, não era nada que, que, se, que se expectasse, sinceramente. Um... É, não há muito a dizer sinceramente é uma equipa que para mim pronto o josh berry tem sido uma uma desilusãozita pronto pensava que sendo o piloto que é ele ia conseguir fazer melhor sinceramente é, mas é bom ver o gräx lá na frente é mais um piloto da, da nova guarda que eu acho que está aí para para dar e vender no futuro tens mais alguém que tenhas algum destaque para positivo ou para negativa Epá, vou falar outra vez do... Vou falar novamente do, do Bubba Wallace, que acho que faz mais okay. um erro. Faz mais um erro, que, que eu acho que é culpa dele. E acaba por arrastar mais, mais um colega de equipa. Uh, foi o... Quem foi? Tyler Reddick? Assim. Foi o Reddick? Não, o Reddick ainda... Ah, justiça. não. Ele de... no... De... Ele, ele, o acidente acontece outra vez perto do, do Christopher Bell. Só que o Christopher Bell, por Sem acaso, culpa. não pegou com o Pois não, mas lembra-te que o, o Christopher que... Bell é a pessoa que iniciou o acidente. diz é. que quem iniciou o acidente normalmente não, num, não, no não acontece nada. É. O Christopher Bell sobe, o Danny Ellen sobe na pista, o Austin Sindrick que já não tem muito por onde subir, acaba por bater no muro e leva o babose e o Michael McDowell consigo. Onde é que o Michael McDowell terminou? Décimo lá, amiga. Décimo, décimo. décimo, lá, Miguel. Décimo, décimo primeiro. Homem lá. Décima da Michael McDowell. É verdade. Décimo, que ele fez um top 10 com aquele carro de 34. É. Tanto está virado ao contrário. É Exato. Se falarem virado ao contrário, pesquisem a finalização, o... ou seja, passa o pelotão todo a andar para a frente e depois no final tu vês o carro 3 a cortar a meta virado ao contrário. <risos> <risos> cegada, como, como eu costumo dizer, cegada. <laughs> de resto, assim. pá. Um, não tem mais palavras mais pela negativa, claro. não sendo o Bobo Wallace, aquele, aquele toque, por exemplo, o Jimmy. O toque do Jimmy também é um, é um okay. nota-se um bocadinho pronto, a, a falta de estar no pelotão da, da, da Cup Series. Porque pode-se, pode podemos falar ou não do, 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 do tipo que vai atrás dele também estar próximo demais, e pronto, mas é o que é. Agora realmente ele levanta o pé em, em demasia ali e acaba por pronto. Acaba por Sim, então que vai, vai, vai armar confusão uh, lá à frente. Vejo um bocadinho de fogo, uh, é pé, yeah. Mas uh, engraçado que até aí não estava a andar mal, não estava a andar não. mal. chegou a andar ali, estava, nos 5 primeiros, sim, estava a fazer a sua corrida. Até parte uh, também, a Check de... também fizeram uma boa corrida. Dizer sim. isso, o 43 e, e o 42 chegaram a estar entre os dez primeiros. Recordar então, isso o... O... o Ross Chastain, é que andou um bocadinho apagado. Não me entendendo. O Rocha andou, the... ah, ok. Bom, então vamos lá por não aqui. Está o... a aparecer, não está a aparecer nos fins. É como era, como ah, é, como não está como a aparecer, é normal. nos fins. ok. Normalmente okay. era um tipo que okay. aparecia nos fins e vinha é maluco e tal. E agora okay. não, não está a aparecer na altura das decisões. Ok. Pronto, eu diria que aquela bandeira amarela final não, não ajudou. Estragou muita também estragou, também estragou muita coisa, é verdade. Mas é assim, eu, eu sou sou muito honesto, eu ainda não consegui ver o, o, o resumo todo. Uh, houve ali uma altura na, na corrida no segundo no segundo, no último segmento que eu brasas. a ainda não estreou na Sport TV. É, Pronto, eu houve ali uma altura acho, que eu passei acho, nos, nos mas passei pelas brasas, mas ainda vi as últimas 20 voltitas e aguentei-me nas últimas 20 voltas. Uh, acho que foi uma pronto, mais uma corrida boa com um final fantástico. Agora vamos para Darlington. É isso, temos throwback weekend, é o regresso às memórias do passado, por assim dizer. Os pilotos aproveitam, vamos ter as três séries e todos os pilotos das três séries aproveitam então para fazer pinturas especiais em memória a glórias passadas, a, ao desporto motorizado em geral, não só nos Estados Unidos da América, a, por exemplo, o Carl Larson vai honrar o carro número 5 do... agora falhamos o nome do, do rapaz, é o carro da Calax, é o carro ah. é, amarelo, vermelho, é, número 5, também era da Hendrick, vai recordar esse carro, What ou time? seja, vai... Uh, oh, acho, tá. acho que não. é é o Todd Bodine. Pela, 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 pela. Espe pela. Dás aí pela. Um, uma Vai pesquisada, andar. mas penso que é que agora não me não me está a recordar. E por exemplo, o, o Keslowski com o seu patrocínio Cast... de pronto, Isso. Isso. E o o Keselowski, com o seu patrocínio de castrol, já o tinha feito ano passado com a castrol. GTX, a honrar um, um piloto dos Dragsters uh, o Kazlowski vai honrar o Toyota Supra dos anos 90 dos, dos GT japoneses, ali do início também do, do século, que para a minha geração e provavelmente também para a tua Miguel, é o Supra do grande Turismo, basicamente yeah, e acho que também para, para a geração do Kazlowski porque ele quando sim. fala e apresenta diz, ah, o Supra do Gran Turismo assim, ah. é um, aquele, aquele mítico sim Pronto, isto são dois exemplos. Tem, tens, tens também, também o, né? o Shane Van Gisbergen vai, vai levar um carro alusivo à pintura do, na altura da, da, da Stanley, do preto Sim. e amarelo, do Marcus Ambrose. Uh, next Xfinity Series. Na Track Series tens news. também. O uh, Billy Curry vai fazer assim. uma decoração muito interessante. O Corey Ham também tem, tem outra muito, muita gira uh, na carrinha número 11 da, da Tracker. Ah. Ou seja, há muito para ver, basicamente sim. é acompanhar as transmissões, para, porque eu vou explicando, o Bruno também vai vai explicando um, quem é quem, quem homenageia quem, também se pesquisarem em nascar.com, tem lá uma pequena, um pequeno resumo atrás das, das pinturas que já foram colocadas. É bom, o, o, o Alex Palmer vai fazer um tributo ao Jimmy Johnson. O William Byron faz um tributo ao. Um, Se quiseres, posso, ao, posso fazer aqui uma passagem rapidamente. É, é, é. Pode, pode. O Chastan vai correr com o carro da Boss Slide, sim, rapidamente. Deixa... Uh, Josh, Josh Berry da Arisons. Uh, o, o Kyle Larson vai então fazer uh, é, o Josh homenagem... Berry é, é a homenagem ao Ronnie Childress. Childress. Depois o Kyle Larson vai então fazer a homenagem ao, ao, ao um, Terry Labonte o carro alusivo à Kellogg's mas na lateral em vez de dizer Kellogg's vai dizer Hendrick o sim, carro, é, isso o... é outra característica, ou seja os patrocinadores vão... podem não ser os mesmos Exato. Okay, mas tentam que a fonte das letras seja de a mesma para os seja. patrocinadores uh, atuais o carro, o carro do que isto para quem não tiver a visualizar o carro do o Supra que o, que, o, que o David falou, pode-se lembrar por exemplo dos, uh, dos uh, desculpem, Toyotas Corolas, os Corollas, outras Corolas, ah, os de do, do dos Rallys dos, dos anos 90, por ali. Portanto, aquela pintura branca. Costa, bem, sim, aquelas... bem, uh, depois temos o Corey LeJoy, vai com a pintura inspirada na Razzle Dazzle, também. É, na, é o seu carro da KN de 2000. Da KN, da Pro Series Throwback Scheme. Uh, o Chase Elliott vai com o carro da UniFirst, uh, é o por Jr. É o de é de Antônio, ela, na, numa pintura uh, 2014. de 2014 depois temos o, o depois temos o Chase Brisco com o carro da Mahindra uh, também a homenagear o carro de, de 1976 de um sprint Sim. car o carro uh -huh. 21 dos Wood Brothers vai com uma pintura de 1953 da Leonard Wood Special o carro 24 que É um carro, vai... basicamente era um carro Preto, na altura, preto, preto, sem, tá sem né? patrocinadores. É, exatamente. E era, e era special. <laughs> o, exatamente, special. O William Barton vai com o carro do Jeff Gordon de 2009. É. Temos o Ryan Preece com o um Modified de 2013. É o seu, modified. O seu modified, o modified. que ele corria Em tons de cinzento, laranja e azul. Temos agora o Tyler Reddick uh, com uma pintura do de, de, de Richmond. Do, yeah, do Team Richmond. Team Richmond, sim. Do, eu da rapaz. É pesquisa em história do rapaz. O Alex Palmer vai, o, o vai fazer a homenagem a Jimmy Johnson com a sua pintura icónica. Aquela pintura azul e cinzenta. Com as, com as cores da Ali. do Zane Smith vai com o um carro do Dave Marcis. Um, vermelho. Completamente vermelho e uma, uma patrocínio da Focus Health. Depois o Daniel Soares vai com uma pintura de 2004 do Adriano Fernandes do IndyCar da um, Quaker yep. State. Temos Colcaster <laughs> com o carro de 2006 do Johnny Sauter da Haas, é um yep. carro laranja, parece um, um tigre. É. Depois temos o carro do Patrick Emerling, carro número 7, uh, um modified de Jan Leedy. Uma pintura throwback também. Depois temos o Justin Allgaier com o Brand Rio, um, Brand Rio de 1949, o um carro com a frente vermelha e a traseira, e China Xfinity Series. Peço, desculpa, não é. estou a misturar. Pronto, enfim, temos aqui um sem número de, de, de carros. Há é outro, de pinturas. Outros muito engraçados para quem viu, para quem viu os, os, os film, o filme uh, da Days of Thunder. Temos o Leland Animan. Carro número 42 da Xfinity Series, uh, com, com o carro de Kyle Petty, throwback Scheme, que é basicamente o Mellow Yellow, só que aqui, em vez de ser é, o Mellow isso, Yellow, e se hoje ao 43, vais ter também uma boa surpresa, que o é o Ryan Ellis 43... com Exatamente, o Gold trickle. E não, não, um é carro. É o Cold trickle. não é o Gold Trick. Não é o Trickle, foi o que eu disse na transmissão. O Ryan Ellis está a fazer o throwback ao carro do Miguel Gomes na Euro Nascar ah pronto, então é isso, peço desculpa <risos> <risos> então é isso e tu ainda temos um carro da Hot Wheels que não é da Hot Wheels, Bem... que é da CWN Suns, uhum. portanto esta semana vai ser muito gira em termos de cores e, e pinturas e também uma bela dor de cabeça para os meus colegas a, a David e, e, e Bruno Na, nada para... que o Guide não resolva <laughs> para conseguirem agora descortinar, porque depois as tracks também vão ter uma série de pinturas, portanto isto vai ser uma vai ser uma aventura muito boa para vocês. Mas está-me a giro por esta, esta... e por que é que isto acontece da Lady in Black? Porque é que isto acontece? se queres explicar porquê é que é que esta ideia do throwback só para Não, o, o fim de semana do Throwback Weekend basicamente serve é para honrar. Oi bloqueou outra vez aqui o meu amigo David. É exato. Vamos lá ver se o David volta. Pronto, este, este fim de semana serve para um e homenagear uh, seja pilotos do passado, seja algum feito de algum piloto, por isso é que temos aqui alguns, alguns pilotos a levarem carros do. A levarem carros, uh, sei lá, sprint cars, indy cars, uh, enfim, um sem número de opções, pronto, e é isso. <laughs> Opa, basicamente é isso é, é um, olhar o, é o passado, e homenagear Exatamente. olhar é um para, e homenagear. para para todo o desporto motorizado claro, sendo isto nos Estados Unidos temos muitos mais uh, olhares para os Estados Unidos mas como eu fazia referência há pouco o, o Brad Keselowski faz uma referência aos uh, Super GT não eram os Super GT na altura, mas japonês através do, da e sua Toyota pintura num for, né? e, um, e uma pintura também Toyota Sim. Um for, portanto não é mas o, o, ah, lá está o que interessa é ser da Castrol e isso Exatamente. é que é, é que, que é o mas é isso uh, já sabem a uh, hashtag no Sport TV para acompanharem as transmissões também se precisar de alguma informação eu costumo andar por lá o Miguel anda mais pelo pelo Instagram a hashtag também no Sport TV e ele YouTube, também pode, pode ajudar Instagram, Twitch, Sim, ele Sim, ele, Twitter, ele agora faz lives uh, juntamente que a Twitch, Twitch e YouTube. YouTube. Bora parecem. Que querem ver Twitch. umas corridas? Temos aí corridas com um, passem, passem por lá. Uh, lá está, já sabem como é que é aqui em relação ao vamos falar de fundo. Sejam patrões, patreon.com.br, têm sempre conteúdos exclusivos. Uh, eu volto a dizer os episódios do Pináculo. Olha, estão muito, muito bons com, com, com o João Amaral, entre muitos outros conteúdos. Redes sociais também sempre abertas. Podem seguir, Twitter, Facebook, Instagram, no YouTube, subscrevam e ativem um o sininho e nas plataformas de podcast, sigam para saber e para não falharem nenhum episódio. Não só da Nascar, da Fórmula 1, de rallies, do Wrestling, também, se quiseram que não falte, só podcasts podcast para, para, para vocês ouvirem. Entretanto, eu sei que isto é a é Nascar, mas o fim de semana também que, que segue. É fim de semana de rally de Portugal, portanto, Ale. todas as pessoas que vão para, para os troços, façam em segurança, uh, sejam o mais espertos uh, possível para continuarmos também lá está a uh, fazer esta festa que é a denominada a festa do, do povo. O povo português é sempre muito carinhoso a receber o, o Campeonato do Mundo de, de Rallys. Uh, de resto divirtam-se, quando vierem dos troços, já sabem, têm a para para ver à noite, assim podem ficar. A descansar um bocadinho e a ver um bocadinho de carros uh, envoltos um, em pinturas giras, icónicas. E de resto, fique bem. Até à próxima. Tchau, tchau.